A Lava Jato mira nos 100 maiores da Lei Rouanet, os 100 maiores captadores da Lei Rouanet. Essa notícia saiu no dia 3 de junho de 2016, às 5 horas da manhã. Entendo por que que eu estou falando do horário de 5 horas da manhã, porque é importante, daqui a pouquinho você vai entender. Então, existe uma suspeita, né, que os maiores, aí, o pessoal do PT, os petralhas, estavam se beneficiando, aí, o pessoal da esquerda, os comunistas, o bolivariano, enfim. Aquela turma toda lá que quer transformar o Brasil em Cuba e etc, etc, estava se beneficiando da Lei Rouanet para captar dinheiro e assim viver da mamata do governo, né? Assim que eram acusados. Então, por causa disso, a Polícia Federal pede ao Ministério da Transparência dados sobre os que mais receberam ou captaram recursos nos últimos 10 anos e se houve prestação de contas dos projetos aprovados. Então, devido a isso, pediu, né? A força-tarefa da Lava Jato em Curitiba quer avançar. Vamos lá, repetindo, a força-tarefa da Lava Jato. A força-tarefa da Lava Jato quer avançar agora sobre o financiamento de iniciativas culturais do país por meio da Lei Rouanet. O delegado da Polícia Federal, Eduardo Mauat, encaminhou o ofício ao Ministério da Transparência, Fiscalização e Controle, que, por coincidência, pessoal, Ministério Tra Fico, tráfico. É, quando a gente pega as primeiras iniciais aí do Ministério, sai a palavra tráfico. Coincidência. Solicitando detalhes sobre os 100 maiores recebedores captadores de recursos via Lei Rouanet dos últimos 10 anos. Então dá para pegar aí todo o governo do PT praticamente, né? Então beleza, então vamos pegar essa cambada de petralha. O pedido da PF foi enviado no dia 30, segunda-feira, a Fabiano Silveira, que até aquele dia ainda ocupava a cadeira de ministro da Transparência. Ele caiu após a divulgação de áudio que aparece criticando a Lava Jato e Procuradoria-Geral da República. Então está aqui o pedido, aconselho que vocês leiam, tá? E o que que motivou esse pedido, né? O que motivou é isso aqui, pessoal. Vocês coloquem aqui, ó, por exemplo, no Google, coloquem Lei Rouanet petistas. Então vocês vão ver diversas coisas interessantes, como por exemplo, artistas petistas apavorados. Vem aí a CPI da Lei Rouanet. Artistas petistas divulgam cartas contestando o governo Temer. Aí o pessoal fala da Lei Rouanet, contestando, tá, pelo fim da mamata da Lei Rouanet. Isso aqui é da imprensa viva. Governo petista já deu 15 bilhões de reais através da Lei Rouanet. Setembro de 2015, porque Wagner Moura e muitos artistas são petistas, eles apoiam Dilma publicamente, para lá. Um aqui, olha, Alexandre Frota detona artistas petistas e revela esquema para captação de Lei Rouanet. Enfim, o Alexandre Frota, inclusive, ele chegou a fazer um vídeo aí no dia que ele teve lá no Ministério da Educação, dando aí a sua imensa contribuição à educação no Brasil, né? Ironicamente falando, então no dia que ele publicou, ele saiu de lá, ele publicou um vídeo dizendo que ia pegar fulano, tetrano, não sei o que, que ele ia participar da CPI da Lei Rouanet. Então criou aquele negócio, ai, finalmente, né, vamos pegar o pessoal da Lei Rouanet, os mamatas, os petralhas, né? Então, pessoal, isso motivou a Lava Jato a procurar a Lei Rouanet, só que deu merda. Deu merda porque é o seguinte, quando eles pegaram aqui a lista e publicaram aqui os 20 maiores da Lei Rouanet, apareceu o seguinte: maior captador da Lei Rouanet é amigo de Aécio. Putz, e o Aécio não é petralha, né? O Aécio é coxinha. Então aqui é o seguinte, segundo o raciocínio primário da turma, todos eles sem exceção, era sustentado pelo Estado. Todo petralha, comunista, marxista, vendido. Né? Então ele vê o seguinte: o nome que aparece em primeiro lugar com mais de 21 milhões de reais capturados em 2015 não é o de José de Abreu, não é Letícia Sabatella, nem é Chico Buarque, mas da Aventura Entretenimento, que tem como sócio Luiz Calainho. E Calainho, veja você, é amigo do peito de Aécio Neves. Aí, meus amigos, um problema nasceu. Além do Aécio Neves, eu vou mostrar aqui, deixa eu ver se está a lista também nesse site, também está. Deixa eu ver se abre aqui essa figura, que eu vou mostrar também para vocês uma coisa bastante interessante. Deixa eu dar um zoom aqui para aumentar mais. Eu vou até voltar para lá para você não dizer que eu estou em outra página. É a mesma página, só que eu vou aumentar aqui, tá, o tamanho para você visualizar melhor. Aventura Entretenimento,
tá? Diminui um pouco para ver o valor, 21 milhões e 700. Instituto Tomé Otaki, Museu de Arte de São Paulo, Instituto Itaú Cultural, ou seja, nenhum Petralha. Mas tem um aqui bem interessante, Fundação Orquestra Sinfônica Brasileira, Projetos Culturais Expo Mus, Fundação Roberto Marinho. É isso mesmo, 7 milhões 550. Será que o Roberto Marinho precisa realmente captar, a Fundação Roberto Marinho, para captar recursos do governo, né, através da Lei Rouanet, para deixar de pagar imposto e fazer projeto cultural? Que tipo de projeto cultural a Fundação Roberto Marinho faz? Então é o seguinte, não, ficou comprovado com a investigação que não eram os Petralhas que fazem a captação da Lei Rouanet. E isso gera um grande problema. Porque se o objetivo era pegar os Petralhas e eles não aparecem, então deu merda. Vai começar a mostrar aí os amigos da turma aí que estava investigando a Lava Jato, da República lá de Curitiba. Então qual é a melhor providência que se pode tomar aí, pelo amor de Deus, vamos acudir a Lava Jato, vai dar um escândalo isso. Dia 3 de 6 de 2016, por isso que eu falei para vocês anotarem o horário. 3 de junho de 2016, às 18 horas e 32 minutos. O juiz Sérgio Moro, que era lá da República de Curitiba, barra ofensiva da Polícia Federal sobre os 100 maiores da Lei Rouanet. Juiz da Lava Jato mandou anular o pedido de delegado ao Ministério da Transparência encartado no inquérito principal da operação. Ele alertou que, se pertinente, essa investigação deve ser realizada à parte, com objetivo definido. Pasmem, pasmem. Basta sair alguma coisa que incrimina Aécio Neves, que, mais uma vez, o Aécio Neves aparece de novo na lista, e tudo que é lista, até a lista de feira, o Aécio Neves aparece. Mais uma vez aparece, não ele, mas um amigo dele, né? E aí o processo é travado completamente. Tá? A gente se pergunta o seguinte: e se fosse um amigo de Lula e não de Aécio, o maior captador da Lei Rouanet? Então é interessante você ler. Esse aqui é o Calainho, tá? O amigo aqui do peito do Aécio Neves. Então é interessante você ler essa matéria aqui do Diário do Centro do Mundo, que faz essa questão, esse questionamento. Mas eu já vou dar uma dica para vocês: o que acontece? Nesse vídeo aqui você vai ver o seguinte: a delação do sócio da OAS, que é aquela empresa que fez a reforma lá no sítio, no apartamento do Lula, e também é dona daquele triplex lá da Paraty, da Globo, né? Quando o sócio da OAS fez a delação e inocentou Lula, então a delação travou. O cara foi, não aceitaram mais a delação dele. Então, se inocentar o Lula ou a Dilma, trava tudo, é expulso, manda para fora, não sei o quê. Agora, se comprometer a turma do Aécio Neves, a Globo, esse pessoal todo aí, então barra ofensiva. Isso tem sido feito assim, né? Isso também aconteceu em uma outra ocasião que eu vou mostrar para vocês, que é também aqui a lista onde o Moro põe sigilo na super planilha do Odebrecht, que mostrava lá o pessoal que estava ganhando dinheiro e tal, e aparecia o nome do Aécio Neves. Então trava, põe sigilo, não mostra para ninguém, não... só que vazou para a imprensa, o pessoal acabou descobrindo. Então o Moro botou sigilo nisso aqui, ninguém podia mais acessar, então não é mais usado, abafa o caso e tal, lá. O que a gente está vendo é, mais uma vez, a repetição dessa história, tá? E foi feito artistas pró-impeachment, o que se descobriu também investigando essa lista foi que os artistas pró-impeachment, tá? Aqueles que defendem que a Dilma, que os Petralhas vão se lambuzando com a Lei Rouanet, eles se lambuzam com a Lei Rouanet, e o Instituto Fernando Henrique Cardoso captou 14 milhões de reais. Aí aparece aqui na foto alguns artistas, lembrando que eu vou deixar todo o link para vocês, tá? E lembrem que o nosso canal não tem censura, você pode comentar o que você quiser, se você ficou puto aí com o vídeo, fique à vontade para comentar o que você quiser, tá liberado. Tá, então aqui ele diz o seguinte: o Instituto Fernando Henrique Cardoso e a Fundação IFHC captaram um total de mais de 14 milhões para a realização de 3 projetos. Tá, então ele fala aqui quais foram os projetos, fala também novamente da Fundação Roberto Marinho, enfim. Agora, a gente falou lá no início que o cara era amigo íntimo de Aécio, né? O Calainho era amigo íntimo de Aécio, mas como é que você pode provar que é amigo íntimo? Então, pessoal, o canal chama-se Notícias Comentadas. A gente aqui não afirma nada, a gente só lê e interpreta o que tem
na notícia. Nenhuma informação que a gente fala é inventada, tá? Agora eu vou mostrar para vocês por que que eu disse que o Calainho é amigo íntimo do Aécio. Numa revista aqui, digitando aqui no Google Aécio Neves e Calainho, a gente vê aqui uma matéria publicada no dia 29 de novembro de 2013, pela revista Isto É, uma revista altamente interessada aí do lado da direita, do lado dos coxinhas. Então eu vou colocar aqui um Ctrl F e vou destacar lá, Calainho, aparece aqui embaixo. Só essa última frase aqui, ó, que eu vou ler. Não vou ler todo o texto, não. Vocês podem ler aqui, não sei nem do que se trata, do que é. Além de intensificar a viagem, a Aécio aumentou o tom das críticas ao governo. Está defendendo aqui o Aécio, dizendo que a nova esperança para o Brasil, eleição, esse processo todo. Vamos ler lá o nosso parágrafo que interessa a gente. Lá, Aécio costuma receber, além de políticos, integrantes do seu círculo íntimo de amigos, como Luciano Huck, Álvaro Garneiro, Luiz Calainho, Alexandre Ascioli e o ex-jogador Ronaldo Fenômeno. Então, é a revista Isto É que está falando que ele é íntimo, tá? Não sou eu, não. Círculo íntimo de amigos. Tá? Como descobri isso? Simples, botei no Google Aécio Neves e Luiz Calainho e apareceu essa matéria de 2013. Se eles soubessem que ia dar uma coisa como essa agora, acho que nem teriam publicado, né? Teria tirado o nome do cara, mas não tinha como saber. Seria muito bacana, então, escutar a opinião do Alexandre Frota, dessa turma toda que vive dizendo que os Petralhas vivem à custa do governo, né? Escutar também a opinião de vocês, para saber o que vocês acham disso aí. Mais uma vez, o campeão Aécio Neves está envolvido em mais uma lista aí. A lista da Lei Rouanet também aparece o nome indireto dele, né? Afinal, é o melhor, digamos assim, um amigo íntimo de Aécio Neves. Então é isso. Não esqueça de deixar seu comentário. Um grande abraço e até a próxima notícia.